Olha aí, galera, a ideia que nós tivemos aqui. Brito Almeida, bem-vindo a mais um vídeo. Nosso daily vlog. Temos S10 Renegade, Siena. E vamos filmar aqui o Mudico Safoneiro. Na frente da S10. E não sei se o celular vai aguentar aqui no sol. O Renegade tá lá no Lava Jato. Para quem chegou agora, é um Longitude diesel preto. E a tela aqui já tá escurecendo. Qualquer coisa eu edito. Caminhonete é linda. O Jeep também é. O carro plantou aquela planta, deu flor aqui. Uma mesinha aqui com carne, hein? Ontem eu comprei a carne 83, 2 kg. Antigamente era 18, 1 kg. Tá relembrando outras. Ah, essa eu já peguei. Eu acho que aquela do Luiz Gonzaga. Noite de São João, aquela, tipo assim. Ele engancha na tecla e aí repete de novo. Vocês não pediram mudiquinho? Tá aí. Faltou o Renegade aqui do lado, ó. Vamos lá, bateria. Aguenta 10 minutos.
tirar até a capinha dele aqui, ver se ele... Tomara que eu não derrubo o celular. Já tá amarela. Vai, puxa. É. Arrocha o ovo de codorna mesmo. Adoro. Puxa o ovo de codorna mesmo. Mesmo, né? Mesmo não existe. Ah. Agora esse pambamba. Eita, esse 10 anos vai deixar saudade. PNX. PNX era uma moto que a gente gostava também. NX 200. O pessoal tudo comprava XR. Eu gostava que ela tinha aquele pinga-luz, é fixo, né? Igual de carro. Tinha um conta-giro do motor. E o farol dela era fixo, parado. Não é aquela que se dobra o guidão e o farol segue. Aí eu gostava. Tivemos uma verde 98. Sonho muito com ela. Sonho mesmo. Todo mês. E pegamos uma vinho. Eu acho que foi 2001 a última. Verde 98 e vinho 2001. Ainda lembro, o pai deu 350 de... Não, 3 de entrada e 2 de 1.150 em 98. Um NX 200, que era comparado a uma Tornado hoje, uma XR 300, né? Era 5.300 reais. 3 de entrada com 2 de 1.150, isso mesmo, 5.300. Aí hoje uma Bis 14 mil. E uma XR 300 deve ser 19. Se duvidar, tá de 21. Bom, galera, 8 minutos. Vamos torcer aqui para chegar nos 10, que não é nem a bateria, a temperatura. A tela aqui já tá se apagando. Lembrando que temos vídeo 11 horas, 18 horas e 23 horas. Brita Almeida YouTube lá no Instagram. Comenta aí se quiser entrar no grupo do WhatsApp. Espero que tenha gostado do vídeo. Era só um vídeo. Começou pedindo desculpa a vocês, mostrando as gírias. Desculpa por falar com o pai, né? Vocês acharam que era arrogância, mas é porque a gente aqui fala assim mesmo. E é isso aí. A gente se vê na próxima e vou deixar aqui filmando até a temperatura. Eu tô tocando aqui na tela pra me ver, porque ele escurece, aí eu dou um toque, né? 9 minutos. Tô torcendo aqui pra chegar nos 10. Porque o YouTube não monetiza, parece. Ou o canal tem que ser muito grande pra postar 5 minutos. Deu vontade de pegar o Renegade, esperar o celular esfriar, colocar ele aqui atrás e fazer um outro vídeo. O que acha? Eu vou fazer isso. Enquanto ele aprende aí, eu vou abrir o lava-jato, boto o carro aqui, fecho lá os portões e fazer outro vídeo igual com os 2 carros aqui atrás. Top. É isso aí, galera. Chegamos nos 10 minutos, falta 10 segundos. 4, 3, 2, 1, 10 minutos.
isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Vou colocar o celular na geladeira enquanto eu trago o carro pra cá. No próximo vídeo vocês vão ver aí o pai tocando a sanfona com os dois carros do lado. Falou, pessoal.